Isso, beleza. Pela raia de dentro, a raia de dentro. A metragem é feita por ela. Isso aí, vamos lá. Vamos lá. Aqui, ó. Cotovelo alinhado no joelho. Quanto mais você puxar, flexionar os seus joelhos e puxar ele pra você, mais próximo os seus cotovelos vão ficar dos joelhos. Beleza? Esse aqui, ó. Aí vai. Beleza? Beleza. Bora! Mais pra cima, mais pra cima. Isso! Aê, vai, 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 vai! Bora! Vamos lá! Completar a quarta volta, vamos lá! Solta tudo, começa a soltar, vamos lá! Isso aí você pode fazer na tua casa. Outro, ó. Isso! Aí!